galera do Vai na Fé, está no ar o primeiro episódio especial da temporada Na Real. É, e nesses episódios a gente vai rever os melhores momentos das viagens que fizemos pelo Brasil para conferir a rotina Na Real dos nossos cantores católicos prediletos. Para começar essa leva de episódios, nós iremos começar com ele, Luiz Felipe Barbedo, direto do Rio de Janeiro, aí no Vai na Fé. Surpresa! Ei, Manu! Dá um abraço! Dá beijo! Oi, gente! Tudo bom? Sejam bem-vindos! Ei, Vini! Ei, Vini! Dá um oi pra câmera, Vini! Fala oi! Fala, filho! Pá! Filipão! Licença! Tudo bom? Sejam bem-vindos à minha casa! O céu ainda nem clareou totalmente aqui no Rio e ele já tá tomando o seu cafezinho matinal para aguentar, né, para ter suporte, para aguentar dar 6 aulas só nessa manhã de hoje aqui no colégio que ele vai todas as manhãs. Ao trabalho do Luiz Felipe, né? Conhecido pelos familiares como Felipe, mas pelos alunos como Luiz, professor Luiz. É, o Luiz contou que o pessoal do colégio já está ansioso esperando a gente, não é mesmo, Luiz? Bastante. É, o pessoal já está até maquiado, todo mundo pronto para aparecer aqui. Então, se você é uma dessas pessoas e está assistindo a gente, se prepare porque sua hora de brilhar já está chegando. Pituquinha, gente, os pituquinhas. Ó, o sinal acabou de tocar e o Luiz já tá pronto, já tá a postos aqui pra começar mais um dia assim aqui na sala de aulas. Nossa, que é sala de aulas, gente? O que é isso? O professor de português. Dá um jeito em mim. Bom dia, bom dia, bom dia. Até parece, vocês são comportadinhos assim, gente. Quem vê até pensa. Ah, desculpa, professor. Tinha que ser, você entra. Isabela, Juliana, Henrique Klein. Presente! Meninos, contem pra gente. O Luiz é um bom professor? Vocês gostam dele? Sempre animado, ele é engraçado. E por mais que seja difícil a matéria, eu consigo entender. Faz dinâmicas que dão pra entender bem. É mesmo? Boa e fácil de aprender. O Luiz, ele é bravo como professor? Ah, só quando a turma se agita muito, sabe? Ele se irrita muito com alunos que, tipo, não fazem o dever ou tudo. Preguiçoso, assim, que não participa. Mas... atrapalham a aula, começa a falar, quando ele tá explicando as vezes. Aí ele é bravo. E galera, eu fiquei sabendo que até tem uma foto do Luiz que vazou no WhatsApp da turma. Dele dormindo na sala dos professores, tirando um cochilo. É verdade isso? É. É? Vai até porque eu fui! Estamos agora saindo aqui do trabalho do Luiz no colégio. E aí a gente está indo direto para a casa dele para a gente fazer aquela pausa básica para o almoço. Tem
um assunto que me interessa muito, é música, música, né, de maneira geral, e basicamente eu sou apaixonado pela música popular brasileira, né, os grandes compositores brasileiros, os grandes artistas, músicos. Eu tenho uma coleção bem grande, né? Tenho bastante disco lá e gosto de ler, gosto de conhecer as histórias. Felipe, ele tem uma, assim, uma cultura musical realmente bem grande, né? Coisas que eu... Quando eu comecei a tocar no Canto Novo, né? Quando eu comecei a fazer parte da banda, né? Eu até fiquei assim, cara... Aí eu falei, pô, tem que começar a estudar aí, porque, pô, meu primeiro contato com ele, ele já começou a falar de harmonia, né? De harmonia musical, eu falei, pô, tem que correr atrás. E a gama de conhecimento de gêneros, né, de estilos musicais, assim, ele tem um conhecimento bem vasto. Primeiro ele aprendeu cavaquinho, isso ele aprendeu mesmo. O violão não, ele não chegou nem a aprender, ele foi... É. Felipe tem um armário, não sei se vocês vão ter a oportunidade de mostrar, mas é um armário cheio de CDs, assim. Todos os CDs que ele pode, ele compra, né, quando não ele ganha, porque ele ouve, viu? Todos os CDs que o Felipe ganha, ele ouve, ele põe no carro, ele escuta em casa, e ele sabe tudo, assim, de música. Às vezes a gente tá escutando uma rádio atípica, assim, e toca uma música que eu nunca ouvi o Felipe canta, assim. E eu ainda brinco com ele, eu falei, como é que você consegue ouvir tanta coisa, assim, e eu não escuto nada disso? Né, mas ele fica o tempo todo conectado com aquele fone de ouvido dele e sempre ouvindo muita coisa. Estamos agora indo em direção à UFRJ, Universidade Federal aqui do Estado. O que você faz lá? Conta pra gente. Bom, lá na UFRJ eu já estou há... vamos lá... 10 anos, quase não, 9 anos. Não, isso tudo já? Já tem bastante tempo. Logo depois que eu saí da psicologia, eu passei no concurso pra lá. E lá, você trabalha quanto tempo, assim? A tarde inteira? Até o final da noite? Até 9 horas da noite. E o que você faz lá, isso? Lá eu tô na biblioteca, que atende a 5 cursos da área de humanas. Psicologia, serviço social, pedagogia, comunicação e relações internacionais. Estudioso ele nunca foi, não. Ele sempre foi inteligente, né? Ele tinha facilidade de pegar as coisas e, sabe, eu até falava que era uma injustiça, que enquanto eu sempre tive que ralar muito para poder passar, para poder conseguir as coisas, notas boas e tudo, ele, com o que via na aula e com o que pegava, ele já se saía bem, entendeu? Então ele nunca gostou de estudar, não. Mas ele era inteligente mesmo, de natureza. Se ele estudasse, conciliasse dessa inteligência dele, seria muito, muito melhor. Continuando, gente, eu preciso contar uma coisa pra vocês. Eita. Que eu descobri no caminho do colégio. Que o Luiz, ele tem carteira de motorista há quanto tempo, Luiz? Um ano. Há um ano? Eu tô aqui me aventurando pela cidade do Rio de Janeiro com esse motorista. Então tá sendo uma adrenalina pura. Andando pelo Rio de Janeiro. O coração tá assim, mentira. O Luiz tá excelente motorista, nem percebi que... Obrigado. Que tinha pouco tempo. A gente descobriu fazendo uma baliza, gente, que era impossível e o Luiz conseguiu. Lá no colégio, né, Luiz? Isso aí. Eu só queria contar isso, gente. Obrigado pela atenção de vocês. Chegamos aqui agora na UFRJ, na faculdade da Universidade Federal aqui do Estado do Rio de Janeiro, porque o Luiz já está chegando para o seu segundo trabalho, né, Luiz? Sim. E aí agora vocês vão acompanhar o que ele faz tanto aqui na Universidade Federal. Vamos nessa? Acha que no final dos dias, assim, quando você chega em casa, depois de trabalhar o dia inteiro, depois dessa rotina quase que alucinante, cansativo mesmo, vale a pena? Vale super a pena por mim, pela minha família, pelos meus filhos, pelos meus alunos, pelo que eu sei que eu estou construindo na vida de cada um ali, sabe? Pelo tá plantando sementinha, né? De dar, por todas as palavras que eu dou, por todas as orientações, eu sei que eu estou podendo multiplicar tudo aquilo que Deus já um dia me deu. E ele fez uma música também de mãe, né? Eu tenho até lá em casa o CD,
Ele, foi a primeira música que ele fez. Eu tenho a impressão que foi a primeira música que ele fez de mãe. Que a pessoa dizia assim, Felipe, canta a música Tia Gisélia. Que música Tia Gisélia? A música mãe do Luiz Felipe. Tia Gisélia, mãe do Luiz Felipe. A música mãe, o nome dele é a música mãe. Não sei se você conhece a música mãe. É uma música muito bonita de Nossa Senhora. Estás sem esperança em tua vida, te sufocam as tuas aflições, em tuas costas há pesados fardos que tens que carregar, já não tens forças para continuar. Lembra que ela existe com todo seu amor e pode aliviar sua dor. Se já não tens mais vinho, a mãe bem sabe o que tu queres e olha a tua fraqueza e diz: faz tudo o que ele disser. Que mãe não sabe do sofrimento de um filho? Que mãe não sabe do que ele passa? Maria roga a Cristo por ti. Aceita a sua intercessão. Que mãe permanece indiferente ao filho? Que mãe não se preocupa com sua dor? Maria te acolhe mesmo que não reconheças, mesmo que rejeite seu amor. No Vai na Fé de hoje, vivemos na real a rotina do Luiz Felipe Barbedo. Nessa correria de acordar cedo e dormir tarde, aprendi que servir a Deus é estar disposto a batalhar muito na terra. A nossa estrada é longa e o nosso lugar é o caminho. Nossa, foi incrível rever esse momento, viu? Eu aprendi tanto conhecendo essa família. Bom mesmo, né, Henrique? Mas agora a gente vai para um breve intervalo e no próximo bloco a gente vai conferir os melhores momentos com Alisson Castro. Fique ligado. Estamos de volta com o programa Vai na Fé, na Real. E hoje é o primeiro programa da temporada especial com os melhores momentos. É, nesses episódios nós iremos relembrar o que teve de melhor nessa temporada. E ô temporada boa, viu? Então, bora rever os melhores momentos com Alisson Castro? Roda aí! Estamos no Rio de Janeiro, na Barra da Tijuca, e vamos chegar na casa do artista que vamos acompanhar na rotina nesse episódio. Você não sabe quem é ainda, mas eu vou te falar. Cara, é sensacional. E a gente vai bater na porta dele agora. Vamos lá! Vai deixar a gente esperando, cara? Seja bem-vindo! Alisson Castro, muito obrigado, cara. Tudo bem, irmão? Tudo bem? Você está no Vai na Fé, na Real. A gente chegou e você sai para fazer o quê? Você sai, você fica em casa? Não, eu saio domingo, principalmente, é dia de missa. Então a gente está chegando para a sua missa de 10h30. Exatamente. Mas
Ouvi falar que você toca em várias missas durante a semana. Geralmente, assim, qual é que é essa escala de missa aí? Bem, eu tenho fixa mais ou menos 4 ou 5 missas por semana, né? Dependendo muito da escala que vai acontecendo. Em duas paróquias, praticamente, que é a Nossa Senhora da Vitória e aqui na São Marcos. Bate um pratão, hein, Alisson? Salada. Metade é salada aqui, né? Metade aqui... é salada, metade é carne. É carne e proteína. Não é carne, é proteína. Entendeu? É diferente. Carne fica uma coisa meio grosseira. Proteína não, tu vem falando de saúde. É porque você começou essa gravação, já tá finalizando o seu prato. Só peguei isso? Tu sabe que não. Olha a sujeira que tá o prato. Entrega. Não, eu trouxe só um short, assim, pra... Não. Não. Espera um pouquinho que eu vou trazer um negócio pra você. Espera um pouquinho. E agora? É isso aí, produção. Opa! Vai, pode, exatamente nessa mesma pose e surge um novo super-herói. O quê? É ele, Bruno Super Camurati. Tudo! Parece que você tá contigo, meu amigo. Vambora, troca essa roupa. Então tá, né? É isso aí, produção, né? É assim mesmo, né? Você é um super Bruno, cara. Pô, obrigado, cara. Sempre quis me sentir um super-herói. É isso aí, vamos lá. Isso aí. Então vamos fazer a transformação. Ah. Comecei escorregando, cara, a situação. Eu não sei se tem boas sensações sobre essa viagem, não. Vamos lá. É, vai na ferra de cá! É mais pedra, né? É. Não é vamos fácil, lá. Não. Vindo! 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 Vamos chegar, mas vamos ver onde a gente vai. Porque parece que pra chegar ali, eu teria que vir por trás. Cara, a gente tá aqui. Escalou uma montanha para ver a vista. Fala sobre superação, né? E no começo assim da sua caminhada, da sua carreira, o que você já teve que fazer para vencer os desafios assim? É engraçado que normalmente as histórias são aquelas histórias assim, eu não tinha nada, né? Aquela coisa assim, eu comecei do zero. Comecei do zero. Não é brincando com isso, mas a minha história é uma história realmente totalmente diferente, sabe, Bruno? Eu vim de uma família, graças a Deus, que tinha uma tranquilidade financeira, tudo isso.
Acho que a minha maior dificuldade com relação a isso foi tentar encontrar a minha verdadeira personalidade artística. Minha família, ela lógico, até pelas coisas que nós trabalhávamos na nossa família, ela já tendencia, já deixa tudo preparado para que você entre naquele... É o que o pai quer, né? Que você vá substituindo ele nas coisas dele, etc. E para mim esse foi o maior desafio, porque eu tinha muitas opções. E ter escolhido isso foi dentro de muitas opções, não foi a única opção, né? É, uma coisa que aconteceu muito interessante é que eu trabalhava, e meu dinheiro todo era em cima das coisas que eu trabalhava, e já estava nesse sonho de montar a vida artística. Eu fazia tudo escondido da minha família. Então eu trabalhava de manhã e até a tarde, segurava por 2 horas esse trabalho. Eu ia para a faculdade, terminava umas 10, 11 horas a faculdade, chegava em casa, jantava com meus pais iam dormir, eu pegava o carro e ia ensaiar, escondido. E ensaiando com os meus pais, ou com os músicos, a gente foi pagando, eu e meu parceiro Beto, a gente juntou nosso dinheiro todo para pagar os músicos antecipadamente para fazer um show. E quando chegou perto do show, a gente percebeu que a gente não tinha um violão elétrico simples assim, sabe? E nosso dinheiro já tinha ido todo, né? Meu salário já tinha ido com relação a isso tudo. E meu pai não podia saber. Aí, cara, eu falei pro meu irmão, pedi um favor pro meu irmão, o Emerson. Falei, mano, não consegue, cara, a gente vai comprar um violão, tu não consegue dar 10 cheques, não? 10 cheques assim, lá na época, né, era cheques que funcionava. 10 cheques lá que eles aceitam, o pessoal lá da musical. Aí eles deram, compraram, aí chegamos lá, demos os 10 cheques, né? Aí eu falei, ó, eu vou voltar e vou resgatar todos os meus cheques antes de cair o primeiro, falando pro meu irmão. Aí peguei o violão, aí compramos o violão. Cara, você sabe o que a gente começou a fazer? A gente tinha todas as festas e todos os shows. Dançávamos cheio de saco de lixo pra juntar, sabe o quê? Latinha de alumínio, cara. Tava começando isso e pagava até de uma certa forma bem. Agora eu não esqueço, a gente foi em muita festa. E eu era, de uma certa forma, filhinho de papai. Mas terminava tudo, tirava o saco de lixo e começava já a pegar as latinhas assim, muito engraçado. E tudo pra gente era diversão, porque era amigos, entre amigos e etc. Você faz parte da sua rotina mesmo? É, dia sim, dia não. Super-homem na veia, mano. Estou aqui pra te amar e te louvar. Pá, eu vim a ti para adorar e compreender que o Espírito move o meu viver, compreender que a vida é um dom. Saber que no meio do ódio teu amor vai vencer, vai vencer. És meu escudo, abrigo e proteção, minha vida entrego ao teu querer. Thank you.
Vai na Fé de hoje vivemos na real a rotina de Alison Casta. Com sua dedicação, com seu zelo pela Santa Missa, eu aprendi que a entrega à liturgia tem uma grande importância no meio da rotina de shows. Alison me mostrou que com dedicação e muito trabalho, todas as formas de arte podem ser utilizadas na evangelização. Com a história desse cantor, eu vi que acreditar no sonho é a força que nos leva a realizar grandes coisas. Dentro e fora dos palcos, esse é o Alison Casta na real. Gente, que legal, né? O Bruno se divertiu muito com o Alison nesse programa. Foi muito especial rever esse momento. Foi muito especial, mas infelizmente o programa de hoje vai chegando ao fim. Mas não se preocupe não. Semana que vem a gente tá de volta com muito mais Vai na Fé pra você. Vai na Fé porque eu... Fui! Vamos lá. Estamos voltando do intervalo? Foi. Estamos voltando. Achei que tava gravando também. Gritar aqui. Não, peraí. Pra você, com mais episódios especiais. Vá na Fé porque eu... Fui! Novaplay.com. Assine já!